Na última era dourada da Cartoon Network, a gente foi agraciado com muitas ideias diferentes e muitos desenhos diferentes. Hora de Aventura, Apenas um Show, Jovens Titãs, O Incrível Mundo de Gumball. Dentre esses desenhos, existia um que ou tu amava ou tu odiava. Eu tô falando de Titio Avô. Aquele desenho era o mais sem sentido de todos, e olhando ele de forma crítica e técnica, a gente pode dizer que o foco daquele desenho era estimular a criatividade da criança. Não tem como qualificar outra qualidade para esse desenho, tendo em vista que ele é totalmente sem nexo. Dentre os amigos desse senhor de no mínimo 50 anos, nós temos uma fatia de pizza que sem dúvidas é o maior estereótipo de radical, Steve Pizza. Todo mundo ama pizza e ele ainda se chama Steve, e eu nem comentei dos seus óculos escuros ainda. Titio Avô também tem como um amigo um homem dinossauro que mais parece um elo perdido, ou sei lá. Esse personagem, diferente dos outros, é super mal-humorado, e talvez o mais sensato de todos ali. A sua pochete é viva e fala com ele, e ele tem um robô chamado Pequeno Milagre e uma tigresa de estimação, cujo nome é Tigresa Voadora Gigante Surreal. Eu tô falando tudo isso para vocês entenderem que esse desenho é desse jeito mesmo, sem pé nem cabeça. Mas o foco desse vídeo não são as peculiaridades desse desenho, e sim um episódio onde uma moça em específico dá as caras. Meus amigos, primeira temporada, episódio 34. Titia Avó. Primeiro de tudo, você sabe o que é um titio-avô? Dentro do universo desse desenho, titio-avô é esse senhor aqui. Até onde eu sei, o titio-avô não tem exatamente uma origem. Ele é literalmente titio-avô de todo mundo. Mas tem uma coisa que nós podemos afirmar. Seu nome é algo como Tio Larry Avô. E sim, ele não é humano, tendo em vista que ele tem milhões e milhões de anos. Eu diria que esse senhor se trata de algum tipo de astro ou entidade, mas isso eu deixo para um vídeo focado nisso. O ponto é, a função do titio-avô é ajudar crianças ao redor do mundo. Afinal, ele é titio-avô de todo mundo. Ele vai com seu trailer e todos os seus amigos de casa em casa, resolvendo os problemas da forma meio estranha dele. Digamos que tu precisa de, sei lá, um garfo. O titio-avô, ao invés de te dar um garfo comum, ele vai inventar uma história muito louca sobre um garfo ancestral e implacável que tá preso em uma ruína em Shangri-La e vai te arrastar pra uma aventura nesse lugar. Ele sempre acaba transformando problemas fáceis de se resolver em alguma aventura desnecessariamente enorme. E quase todas as crianças odeiam isso, mas com o decorrer do episódio, elas passam a gostar tanto da aventura quanto da recompensa da mesma. E é aí que a titia-avó entra. Ou melhor, Priscilla Jones entra na história. Como o próprio nome sugere, ela se trata da versão feminina do titio-avô. E eles fazem a mesma coisa? Não. Titia-avó é muito mais eficaz no seu trabalho. A criança precisa de um garfo? Ótimo, titia-avó entrega um garfo no mesmo momento e vai embora. Ela não complica as coisas como o titio-avô faz. O episódio começa com o titio-avô chegando na casa do Zack, ou seja, o Zack tinha algum problema para ser resolvido. No caso, esse menino queria se tornar um astro do rock. Quando o titio-avô chega na casa dele, ele já vai estar praticando guitarra. Com isso, o titio-avô sugere que eles vão até o espaço, tudo para que o Zack toque guitarra em cima de uma estrela. Assim, ele literalmente seria um astro do rock. Porém, o Zack recusa, afinal, ele já tem uma guitarra ótima. Ele já iria conseguir ir atrás do seu sonho sem toda essa aventura desnecessária. Com isso, o titio-avô pergunta quem deu a guitarra para ele. E é aí que a titia-avó aparece. Os dois titios receberam o pedido do menino, mas a titia-avó chegou primeiro. O Zack queria ser um astro do rock, com isso a titia-avó deu uma guitarra pra ele. Já o titio-avô ia levar ele pro espaço. A titia-avó claramente foi mais eficaz aqui. É um tanto quanto estranho a forma que as crianças reagem à titia-avó nesse episódio. Mais especificamente o Zack mesmo. Eu dei ao pequeno Zack exatamente o que ele queria sem ter que arrastá-lo a uma aventura sem sentido. Eu não tive que aprender nada. Essa reação me lembra um pouco um episódio do serial da Turma da Mônica, chamado A Nova Babá. Antigamente era muito comum os desenhos colocarem meninos caidinhos por mulheres mais velhas, e pra enfatizar isso, o desenho ainda coloca as personagens com corpos bem mais detalhados. Quer dizer, não existe nenhum ser humano com um corpo humano em titio-avô, tirando a titia-avó. O corpo dela é um problema, ao meu ver, não. O problema é detalhar ele por outros motivos. Quem é ela? Titia-avó. Enfim, ao decorrer do episódio, a gente vai ver o titio-avô sendo desbancado de inúmeras formas pela titia-avó. Ainda naquele dia, ele tinha que se encontrar com uma menina pra ajudar ela com seus problemas. Mas antes de ir, o titio-avô diz que acha que já viu a titia-avó em algum lugar, mas esse pensamento fica por ali mesmo. A próxima criança que ele precisa ajudar é uma menina chamada Elga. No caso, essa criança queria muito jogar hockey com seus amigos, mas ela não tinha nenhum equipamento. Com isso, o titio-avô sugere que pra resolver isso, eles precisam escalar uma montanha
aranha e depois lutar com o urso astro do hóquei. Esse plano não faz o menor sentido. E bom, assim que ele termina de contar o seu plano, a titia-avó dá as caras de novo. E de forma simplificada, ela entrega um taco de hóquei pra Helga e pronto. Ela tá pronta pra jogar com seus amigos, sem subir em montanhas e nem lutar com ninguém. Olhando por essa ótica, pelo lado da titia-avó, ela tá completamente com razão. Ela é eficaz em resolver os problemas, e isso tem deixado o titio-avô completamente obsoleto. Ainda naquele dia, ele precisava visitar mais uma criança, Gregory é o seu nome. No caso, o Gregory havia construído um pequeno aquário, mas não tinha peixe nenhum pra colocar nele. Nessa hora, o titio-avô aparece com uma embarcação na casa dele, e ainda faz todo um espetáculo. Tudo com o intuito de chamar o Gregory pra uma pesca. Pesca essa que seria pra ele conseguir um peixe pro seu aquário. Enquanto o titio-avô tá fazendo o espetáculo dele, a titia-avó entrega pro Gregory um peixinho dourado e pronto, tudo tá resolvido de novo. Nessa hora, o titio-avô fica extremamente deprimido. E no seu trailer, enquanto ele reclama dos seus múltiplos fracassos, involuntariamente ele ajuda todos os seus amigos no trailer. E depois daquele clássico discurso motivacional, o titio-avô chega à conclusão que talvez ele não tenha achado a criança certa, pois a forma que ele ajuda é a forma que ele chama de o jeito do titio-avô. E assim, ele vai a caminho da última criança que ele tinha que ajudar naquele dia. O pequeno Tommy não conseguia escrever a sua história de forma nenhuma. No caso, ele estava tentando iniciar o seu projeto, e por não estar conseguindo, ele pede ajuda dos titios-avós. E a titia-avó chegou primeiro. O Tommy cita que precisa de inspiração para conseguir seguir o seu sonho em ser um grande escritor. Com isso, a titia-avó cita que primeiro de tudo, ele precisa de novos equipamentos. Segundo ela, escrever com papel e lápis é ultrapassado. Então, ela entrega para ele um notebook novinho. E o Tommy não fica tão contente com isso. Afinal, não são as ferramentas que vão fazer ele desenvolver a sua história. Não são as ferramentas que vão fazer ele ter criatividade. O que ele realmente queria era uma aventura. Quando ele diz isso, o titio-avô entra a parede adentro, propondo a tal aventura que o Tommy tanto precisava. E ainda convida a titia-avó pra participar. E ela aceita. E durante toda essa aventura, o titio-avô deixa bem claro o porquê dele fazer coisas mirabolantes enquanto tenta resolver o problema das outras crianças. Entregar o que uma criança pede e ir embora não marca a infância de ninguém. A criança não lembra de você como um herói. E o principal, isso não estimula a criatividade de ninguém. Nisso, ele usa de exemplo os desejos que ele não conseguiu realizar durante o episódio. Ele cita o Zack, que queria ser um rockstar. No ponto de vista do titio-avô, por que o Zack quer ser um rockstar comum se ele pode ser o maior deles? Tocando em cima de uma estrela, se tornando um literal astro do rock. Depois disso, ele mostra uma menina vencendo uma partida de hóquei contra um urso profissional do hóquei. Ele também cita que, se tu precisar de um peixe pro teu aquário, por que pensar pequeno? Pensando grande, tu pode talvez ter o maior peixe do mar no teu aquário. Imaginação é o limite, e é isso que o titio-avô prega. Ele finaliza dizendo que, talvez tudo que tu precisa é de uma experiência incrível pra ver o mundo de um novo jeito, do jeito do titio-avô. O Tommy fica super agradecido, afinal, tudo aquilo que o titio-avô falou e mostrou pra ele, ele foi anotando, e tudo aquilo viria se tornar ideias pra sua história. O titio-avô fica feliz em ter ajudado o Tommy, e diz pra titia-avó que ele também é bom em ajudar. E nisso, a titia-avó finalmente fala qual a finalidade de toda aquela rixa entre os dois. O titio-avô não conseguiu ajudar ela anos atrás. Em 1993, a titia-avó, ou melhor, a Priscilla Jones, estava terminando seu projeto da Feira de Ciências, mas sem querer, o titio-avô acabou acertando o vulcão dela com uma bolinha, quebrando uma lasquinha. Lasquinha essa que custou pra ela o primeiro lugar na feira. Ao invés dele ajudar ela a resolver essa pequena lasca que caiu do vulcão, ele levou ela pra jogar bola em Marte. Segundo ela, desde aquele dia, ela jurou que quando ficasse mais velha, ela ia dedicar a própria vida a realmente ajudar crianças, de forma rápida e eficaz. Segundo o titio-avô, ele levou ela pra jogar bola em Marte pra ela entender que ela não precisa fazer os trabalhos escolares de forma 100% séria, que é possível se divertir fazendo eles. Só que aí, realmente não tem como defender. O titio-avô vacilou grande aqui. E nessa hora, eles começam a brigar. A briga deles é um tanto quanto estranha. Em uma parte, o titio-avô fica quicando em cima dela, e ela fica gemendo por titio. Sei lá, não é possível que só eu achei isso errado. Esse episódio foi feito com uma malícia em cima. No fim da briga, ela rouba o bigode do titio-avô e foge pela janela. E o episódio acaba meio que sem explicação, sem uma finalidade de fato. O Sr. Gus até cita nessa cena que ele acha que essa não foi a última vez que eles se encontraram com a titia-avó. E bom, pelas nossas pesquisas, ela realmente nunca mais apareceu. E eu não sei porquê, eu sinto que foi a Cartoon Network que barrou a volta dela. Não dá pra negar que esse episódio foi sim feito
com uma malícia. E eu não tô nem falando do corpo da personagem. A cena em que ela fica gemendo por Titio é muito questionável e errada. Mas eu não vou negar que eu queria muito ver um arco somente dela nesse desenho. Mas isso infelizmente nunca vai acontecer, tendo em vista que o Titio Avô já acabou. O foco desse vídeo era citar essa personagem, a intenção do Titio Avô em incentivar a criatividade das crianças e, claro, o quão peculiar esse episódio é em relação a essa personagem. Como a gente já citou, o seu corpo detalhado não é um problema. O problema é se a intenção dela ser assim for maliciar ela. E lá no final do episódio, a impressão que fica é que foi exatamente essa a intenção dos criadores. Eu não faço a menor ideia de como esse vídeo vai se sair. A maioria das pessoas odeia esse desenho. Deixa tua opinião nos comentários e comenta alguma ideia de desenho que a gente tá sempre lendo. E claro, muito obrigado por ver esse vídeo até aqui. O meu nome é Ipe e tchau!